Bom, gente, só aqui para gravar um vídeo sobre o jogo do bairro. Deixa bem seu like, se inscreve no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos. Então, bora lá. Tá carregando, gente. Só que eu vou fazer algo concreto. Now it's time for everybody's favorite subject, math! Vou fazer um secreto. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Eu não consigo olhar pra trás, só que eu consigo correr. Um negócio doido. Eu espero que tenha gostado do vídeo. Já deixa seu like, se inscreve no canal. Ative o sininho, compartilhe com os amigos e tchau.